nome é Ricardo Lima Viegas, gestor de profissão, luso-angolano de origem, mãe portuguesa, pai angolano. Esta ideia surgiu por uma coincidência, pelo facto de haver uma amiga minha que tornou-se embaixadora da marca quando começou o projeto Kill, e por coincidência outra vez descobri que Kill era um projeto de uma amiga minha de infância, de Angola. Entramos em contacto e começamos a trocar ideias relativamente à ideia de trabalhar na minha mala que eu adquiri alguns anos atrás e customizá-la no sentido de dar uma roupagem à minha essência cultural, ou seja, eu sou luso-angolano, tenho duas culturas, africano e europeu em geral, angolano e português em particular. E neste sentido chegamos à conclusão de pintar um leão, simbolizando a força, a África, a natureza, a selva, e ao mesmo tempo fundir com a essência lusitana, ou seja, pôr um símbolo que caracteriza a essência de Portugal, da cultura portuguesa. Os padrões dos descobrimentos, algo que tenha a ver com o escudo português. Fantástica ideia, nós podermos pôr uma pontinha da nossa essência, ou seja, compramos um objeto comercial que já tem um padrão pré-definido do ponto de vista de design, mas ao mesmo tempo complementá-lo com a nossa essência, a nossa alma, quem somos nós, ou seja, a nossa identidade.